Feel like I linger between the words to say the words to remember. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all, lose it all. Olá, meus amores, Mundo GTV e Donatella Vogue aqui na Blue Space, fazendo a cobertura completa da nossa Popolândia. Véspera de parada, muita coisa acontecendo e muita coisa pra acontecer. Vem com a gente porque vai ser incrível, uma experiência fantástica. Muitos artistas, espetáculos e personalidades da noite LGBT AMFM aqui no Mundo GTV. TV aqui na Popolândia, em um evento que traz todo mundo, de qualquer lugar do Brasil. Eu estou aqui com o Rio de Janeiro, ó, estou aqui com Fortaleza, Ceará, minha terra natal, que eu amo muito. Eu sou do sul do Ceará, lá é evento um pouquinho mais. Sou com ela, Evelyn Tavares, minha amiga, apresentadora, faz um trabalho incrível. Fala um pouquinho da gente, do seu trabalho lá de Fortaleza e a sua participação, mais que importante, na parada, maior parada do orgulho aqui em São Paulo. Pois é, boa noite, né? Eu sou de Fortaleza, Ceará, vim aqui representar a minha casa de show, né, que eu faço lá da casa do Ed, e para mim é um prazer enorme, Donatella, que eu conheço, que eu amo muito, né, e que ela é da nossa terra e tá representando a gente aqui muito bem, viu? Parabéns. Obrigada. Então eu estou aqui, vim dar o ar da graça aqui em São Paulo, arrasar e abalar nessa parada gay na minha Blue Space, que eu amo. Ela ama a Blue Space, gente. E olha o detalhe, tudo tem uma produção. Olha essas cores, claro, as cores da diversidade, os meninos do Rio. Vai ficar até quando? Fortaleza também. Eita, Fortaleza. Vai ficar até quando com a gente? Até domingo. Até domingo vai dar pra aproveitar. E vocês? A gente até terça-feira e talvez até domingo, não sei. Tudo depende do que vai acontecer. Tudo, não, vai ter que ficar. Vai ter que ficar porque tem evento. São Paulo é sempre difícil recusar o convite, né? Uma cidade maravilhosa, ainda mais num evento tão importante quanto esse, né? Que nos lembra a importância de olhar pro outro, de valorizar a diversidade, né? Então aí é um lembrete de que tá tudo bem ser quem você é e vibrar na sua essência, na sua cor. E é isso, é respeito, celebrar, né? Quem você é. Respeito que nós somos hoje. É isso, gente, é essa maravilha. É bom falar com pessoas que entendem o significado. Olha, sejam muito bem-vindos à Blue Space. Muito bem-vindos à Popolândia. E ó, deixa suas redes sociais pra gente seguir e pra ver seu trabalho. Evelyn Tavares, viu? E Casa do Ed. Evelyn Tavares, viu? Sem o viu. E Casa do Ed. Mundo GTV Popolândia pra você aqui na Blue Space. Mundo GTV aqui na Blue Space Popolândia e olha com quem eu estou. Meu amor, ela não é só um lanche. Ela é Rebeca Big Mac, a única drag comestível de Maceió. Olha essa produção, olha essa boca, olha esse cabelo. E a Rebeca vai contar tudo pra gente dessa participação mega importante dela, diretamente de Maceió, aqui, preparando tudo pra maior parada do mundo. E aí, meu amor, tudo bem? Tudo ótimo, Donatella. Primeiramente, deixa eu falar uma coisa, eu estou realizando meu sonho. A primeira vez que estou vindo aqui na Blue. Sério? Tenho 17 anos de carreira como drag queen, mas nunca vim aqui. Na verdade, já vim outras vezes, mas nunca tive a oportunidade de curtir a noite. Então, acho que esse é um momento super especial. Vamos prestigiar essa festa incrível da nossa amiga Popovic, né? Estou muito feliz e prazer de conhecer, de vir nas redes sociais. Eu achava que era Photoshop, mas é linda mesmo. Imagina, olha, se não chover, dá tudo certo, viu, Rebeca? Meu amor, para todo esse tempo de carreira, você tem uma trajetória. Fala um pouquinho do seu trabalho, da sua importância na cena de Maceió e a sua importância aqui também, porque é muito importante receber pessoas e artistas de fora, turistas, que vêm complementar e abrilhantar a nossa parada.
Então, hoje eu faço eventos particulares, evento hétero, né, casamento, 15 anos, formatura, animação em geral. Eu deixei um pouco de lado fazer arte em boates, GLS, por conta da questão realmente financeira, desvalorização profissional. Corri para o outro lado, onde está dando tudo certo, graças a Deus. Graças a Deus. E com essa energia, com esse brilho, vai dar sempre tudo certo. Tudo. Gente, olha isso. Rebeca Big Mac. E as redes sociais, Rebeca? Rebeca Big Mac. É tudo normal, gente. Rebeca normal, Big Mac. Olha, Big Mac. Não é de maquiagem, hein? É de comer. Mundo GTV aqui na Popolândia. Mundo GTV aqui no Popolândia, Blue Space. Eu estou com ela, a Rosters preferida de todas nós. A mais incrível, a mais enfeitada. Ela, gente, é um carro alegórico. Eu estou falando dela, Cici Girl. Olha isso. Dá um close. E hoje eu tenho um privilégio de dividir a porta com ela. Cici, fala um pouquinho do seu trabalho, da importância desse movimento, importância da Popolândia, da parada. Você que é uma pessoa experiente, que está muito tempo aí e que sabe e vivenciou muita coisa boa. E é muito importante ter você com a gente. Gente, é maravilhoso ter uma festa falando só da arte drag, né? Porque a arte drag não tem orientação sexual, não tem identidade de gênero. É só uma expressão de arte. Nós temos mais de 20 drag queens se apresentando hoje aqui na Popolândia. Isso é maravilhoso, gente. Isso é dar trabalho à arte, não deixar a arte morrer, né? E eu sou drag já há 30 anos. Há 30 anos que eu levo esse colorido, essa irreverência, esse exagero, né, da drag. E a parada, gente, a parada, as pessoas falam que é uma festa, mas a parada é sim uma manifestação pública. Porque nós estamos falando, vote certo. Vamos votar em quem nos apoia. Porque se a gente não vota em quem nos apoia, a gente é, né, descartada. Por quê? Eu voto em quem me apoia. Se eu votar em quem não me apoia, o que vai acontecer? Eu vou ser, né, gata, gerenciada, né? Então eu não quero ser gerenciada por ninguém, né? Então vamos votar consciente, vamos votar certo. Mais um ano a parada tá aí, levando alegria, o colorido. É uma manifestação, é uma manifestação. É uma festa, também é uma festa. Então vamos estar juntos, porque um só... Uma andorinha não faz verão, mas um montão faz o verão. E nós somos a maior parada do mundo, né? É isso, gente. Olha que incrível. Você se dá uma aula de sociedade, de drag queen, de arte. E isso que é importante. Estamos aqui para fazer a diferença. E é muito importante ter você com a sua influência. Você sabe o carinho que eu tenho por você, o respeito, o amor. E estamos com ela, a maravilhosa, a Rosters das Rosters, Cici Girl. Mundo GTV Popolândia. Mundo GTV aqui na Blue Space, onde acontece Popolândia. E a gente só recebe estrelas, personalidades e muita gente vindo prestigiar a nossa parada, a maior parada LGBT do mundo. Eu estou com ele, que tá mais que brilhante. Olha isso, gente. É quase a Avenida Paulista no Natal. Meu amor, se apresenta pra gente. Bom, eu sou Yuri, sou de Cananéia, tenho 26 aninhos, sou um cara de 18, eu sei, né? Mas eu vim aqui aproveitar a pré-parada. Não vou conseguir estar na parada, infelizmente, porque eu tenho que trabalhar segunda-feira cedo. Mas tô vindo aqui curtir essa festa maravilhosa. Acho que todas as drags de São Paulo reunidas na... Sim. Né? Muita gente bonita, muita gente boa. E você vai amar. Então a gente só deseja que você aproveite muito mais. Independente de você estar na parada, você já deixou sua marca. E faça de hoje a sua parada. Com certeza. E eu acho que a gente tem que dar pinta mesmo, dar close. A gente tem que botar a cara na rua e falar que a gente pertence ao lugar, sim. Ocupar os lugares, todos os ambientes, não somente nas casas noturnas, mas no dia a dia, mostrar que a gente tá lá. E é isso, gente. Vamos curtir, que o mundo é nosso. Aproveitar. Deixa suas redes sociais. Bom, eu tenho... Ah, eu faço drag também na minha cidadezinha pequena, né? Não é, né? É aquela drag de quarto na maioria do tempo. Mas Jen Minai... Jen, J-A-N Minai. Sigam Jen lá. Jen Minai, você viu? Mundo GTV na Popolândia. Olha, gente, Popolândia, drag queen pra drag queen, com drag queens. E é claro, não pode faltar as fashionistas. Eu tô aqui com quase uma Miley Cyrus, mas ela vai falar o nome dela. Qual é o seu nome, meu amor? Meu nome é Kleber Vigeta. Kleber Vigeta, e você? Eu sou o Mael, Mael Neri. Mael Neri. As meninas estão aqui, os meninos, que a gente, né, independente de qualquer coisa, tá aqui pra celebrar todas as formas, todas as artes. É um prazer receber vocês que vieram prestigiar a Popolândia, que é quase uma preparada. Então a gente deseja que vocês aproveitem
com muita alegria. E conta esse look. Você é fashionista? Uma coisa mais assim, um brilho, uma pelezinha, assim, um glow. Ah, é sobre. Mas tá maravilhosa. Popolândia merece, né? Ah, eu tô uma roqueirinha gosta. Eu geralmente nem me monto, mas hoje eu vim tocar. Eu vou tocar na festa hoje, aí eu tô preparada. Temos a DJ. Coloquei um batonzinho aqui. E é isso, gente, ó. Mundo GTV aqui na Popolândia pra vocês. Gente, manda beijo. Meus amores, estamos aqui, Blue Space Popolândia com tudo. E é claro que ela não poderia faltar. A Top Drag de Maceió veio com tudo. Belíssima.com. Eu estou falando dela. Fez um espetáculo na Feirinha da Diversidade. E hoje não vai ser diferente. Melina Rios, maravilhosa. E aí, amores, tudo bem, meu amor? Saudade de você. Eu tô por aqui nessa cidade. Muito friorenta, mas quente por dentro. Ela trouxe o calor de Maceió e junto com ela, olha essa boneca, gente. É uma Missy. Prazer receber vocês aqui. A gente fica muito feliz de ter vocês na Popolândia. A Melina, que é uma parceira, uma amiga da Gisela e também de todos nós aqui de São Paulo. Gente, eu sei que vocês vão dar o melhor. Deixa as redes sociais para todo mundo desfrutar dessa beleza. Vem você, Melina. Rede social? @MelinaRios. Olha, @MelinaRios. E você, meu amor? Gente, é muito importante esses momentos de valorização da cultura drag queen no nosso Brasil, em especial aqui em São Paulo. E a Popô fazendo diferencial, sempre valorizando todos, né? Fazendo com que os nossos momentos sejam ímpar, únicos e salutares, importantes demais para a nossa cultura e primordial para os nossos dias. Meu arroba é Sofia com PH, Brás com Z. Sigam lá que vocês vão ver muito conteúdo legal para vocês. E tudo já deu certo. Já deu certo, Sofia Brás, que chique. Tô até nervosa, vou gritar. Já gritei. Já gritou. Você é linda, obrigada pelas palavras. A gente precisa de pessoas que entendam do significado de tudo que a gente tá fazendo. E olha, aguardem, viu? Sigam essas gatinhas porque, ó, elas vêm com tudo. E Melina nunca deixa nada a dever. Mundo GTV Popolândia! Minas Gerais com tudo e eu estou aqui com ela na Popolândia que veio. Gente, olha essa produção. Tá incrível e ela vai mostrar tudo pra gente, mas deixa ela contar de onde ela é. E ela já falou o nome, hein? Malfa Sprice. É isso mesmo, Malfa? Isso, Malfa. E você é de onde? Sou de Minas Gerais, exteriorzinho, Pouso Alegre. Meu papo fazendeiro tá perdido aqui na cidade grande, passando muito frio, mas tudo certo. Mas verá tudo certo. Veio curtir a parada com a gente? Ah, curti um pouquinho, dar um rolezinho, sim. Aproveitar aqui uma vez por ano que sobe uma grana pra vir pro São Paulo. E aproveitar, dar uns close, assim, mostrar um pouquinho de uma coisa diferente, não de sei. De arte, diferente, tá linda, tá tudo incrível. A gente ficou impressionado quando ela chegou. E a gente, você tá aqui em família, né? Porque o Mundo GTV, gente, é lá de Minas, viu? Sério? É isso, Júnior. Nossa, que chique. Belo Horizonte, viu? Tá chique, você está em casa. Aproveite, divirta, deixa suas redes sociais pra gente. É Malfa Sprice, em todas as redes sociais, Twitter, Instagram e Hornet, tá? Olha. Fica à vontade. Fique à vontade. Gente, é isso, ó. Popolândia pra todo o Brasil. Beijo, Malfa. Gente, Popolândia com tudo a todo vapor e não para de chegar turista, não para de chegar gente pra prestigiar essa pré-parada que tá acontecendo aqui na Blue Space. E eu estou com ela, belíssima, um rosto de Miss, Ingrid Steil, diretamente do Rio de Janeiro. E vai contar pra vocês que ela veio aproveitar muito a parada com a gente, contar um pouquinho sobre ela. Ingrid, é um prazer te receber aqui. Você é linda. Obrigada. Tudo bem? Tudo bem, tudo bem. Diretamente do Rio de Janeiro? Sim, do Rio de Janeiro. E tá na cena do Rio? Sim, já. Na verdade, sou de Cuiabá, já tenho 13 anos que eu atuo como drag queen, mas sou no Rio há um ano também já trabalhando como drag queen. Isso, gente, muito importante. Rio de Janeiro, São Paulo, Fortaleza, sempre recebe as meninas com muito amor, independente. E a gente sabe que fora dessas grandes capitais, a gente tem grandes talentos, grandes artistas. E olha, é um prazer te receber aqui na Blue Space, aqui na Popolândia. Deixa suas redes sociais pra gente. O meu Instagram é @euingridstay. Ó, @euingridstay, não tem erro. Mundo GTV Popolândia. Mundo GTV Popolândia com tudo. E como eu falei pra vocês, gente, são estrelas, são personalidades. E ele não pode faltar, que é meu amigo, uma pessoa que entende da arte drag, que acompanhou, que a maioria das meninas que estão aqui, ele conhece, ele entende diretamente do Rio de Janeiro, porém morando em São Paulo. Rafilas, ou melhor, Faeco. Tudo bem? Tudo bem, amigo. Tudo bem? Olha, a gente chamou você porque a gente sabe
que se a gente perguntar qualquer coisa, você vai saber. Porque você é uma pessoa que entende de drag, entende da arte drag queen. E não por vaidade, e sim por uma militância. A Márcia acabou de dizer palavras lindas. E o que você espera pra essa parada, pra Popolândia, pra ver a gente fazendo um espetáculo de drag com drag pra drag? O que você espera de hoje? Olha, eu espero que as pessoas consigam absorver mais essa cultura, né, de drag, que as próprias gays consigam entender melhor como funciona isso, que não só que a gente não é só o RuPaul, que tem muitas drags maravilhosas aqui no Brasil e que elas percam esse preconceito de achar que as drags de lá de fora são melhores do que a daqui. E que a parada gay todo mundo consiga se divertir, consiga curtir, que tirem muitas fotos, que conheçam você e muitas outras drags que começaram de uns tempos pra cá, e que sejamos todo mundo livre pra fazer o que a gente quiser. Felizes no X do Rio de Janeiro. Olha, quando eu falo que ele entende. Amigo, obrigado pela sua participação. Por tudo que você ensina pra gente. Ele é uma aula, gente. E vai ser incrível. Mundo GTV Popolândia. Beijo. Mundo GTV aqui na Blue Space Popolândia, recebendo grandes estrelas. E não podia faltar ela, que tá no topo do flyer. Porque sim, é o nosso grito maior com vocês. Márcia Pantera. E aí, tudo bom? É GTV? Mundo GTV. Mundo GTV. Tudo bom, Mundo GTV? Eles são de BH. De BH, eu conheço, sim, conheço. Pessoal de BH te adora. São Paulo te ama e tá todo mundo esperando esse show. Várias meninas já chegaram. Ai, a Márcia e a Sil, porque vocês são uma grande... Você é uma grande representante do trabalho, da cor, da raça. E tá vindo cada vez mais, defendendo e priorizando a respeitabilidade. E eu sei que você sempre tem uma mensagem positiva. Eu tenho levantado uma bandeira gigante, né, contra o racismo. E sempre vou levantar essa bandeira e tenho falado em alto, sabe, em uma voz forte, assim. Mas eu tenho um amigo que sempre vira uma chavinha na minha cabeça. A noite de ontem foi uma noite incrível, cheio de homenagem, de coisas. Eu acho que, na verdade, saindo um pouquinho dessa coisa do, né, de gritar sobre o racismo, a noite de ontem foi uma noite de homenagem. E não tem nada mais incrível na vida que receber homenagem em vida. Sim. Aí, talvez a gente esqueça desse momento, sabe? E aí aquelas palavras que eu disse ontem sobre tudo aquilo, talvez as pessoas acham assim, ah, mas Márcia não deve passar por isso ou aquilo. Passa, amiga, eu sou preta. Eu sou preta e vou continuar gritando sobre racismo, sobre tudo aquilo que eu acho que eu tenho que gritar, sabe? Eu acho que é isso. Tá certíssima. E ter você como a representante drag da arte, preta, do transtornismo preta, defendendo, gritando e aí trabalhando até hoje, dando um espetáculo. E eu posso te falar de todo o coração, você conseguiu alcançar e deixar um legado incrível que, independente de você estar aqui ou não, você vai ser lembrada, homenageada e aclamada. Mundo GTV, Popolândia, Márcia Pantera. Olha, mais uma estrela que vai compor o elenco da Popolândia com tudo nessa festa que é quase uma pré-parada. E eu estou com ela diretamente de Praia Grande, que está linda.com, Ariela. Olha isso, gente, que fantástico. Tudo bem, meu amor? Tudo bem, você? Tá tudo incrível, melhor agora que você chegou com essa make linda, com essa energia. Obrigada. E que com certeza vai fazer um show incrível. Ai, assim, espera. É um sonho o palco da Blue Space. Um sonho que a gente tá conseguindo realizar graças a Gisela, que fez esse convite pra gente. Então, não poderia deixar de vir, ainda mais pra representar o espetáculo Priscila, sim, né? De drag queens para drag queens, com drag queens fazendo. Isso é muito bom. Olha, gente, com drag queens, para drag queens e para todas as drag queens. É isso, né? Ari, a gente tá muito feliz de te receber. É, você vem de Praia Grande trazendo um trabalho bonito. A gente sabe que tem todo um esforço para chegar até aqui. Então, a gente deseja que seja incrível, seja um show maravilhoso. Vai ficar pra parada? Não, tenho que voltar, infelizmente. Olha, mas então faça dessa noite a sua parada, a nossa parada, e vai ser incrível, tá? Com obrigada. Certeza. Mundo GTV Popolândia. GTV aqui na Popolândia com tudo. E eu tô com duas gatas maravilhosas, turistas, que vieram pra curtir a maior parada do mundo. E claro que elas vêm trazendo um significado. Elas vêm pra agregar e fazer toda a diferença. Eu estou aqui com ela. Brenda Souza, Salvador, Bahia, do projeto Feira Transmix, empreendedorismo trans, travestis, LGBTQIAP+, artesãs maravilhosas,
e enriquecidas em tudo, no conhecimento de artesãs e muita coisa boa. Vão lá em Salvador conhecer, viu? Ela veio com tudo. Olha, gente, que bacana. Uma pessoa, um artista com um projeto tão bonito, que tem a inclusão, que tem como objetivo tornar todas nós profissionais para sermos reconhecidas, respeitadas e, acima de tudo, aceitas com muito respeito. Você faz um trabalho lindo, sem dúvida, e nós vamos para Salvador conhecer. Vamos. Deixe seguir suas redes sociais, Brenda. Brenda Gregory Lari, @, né? E Feira Transmix. Ó, pode seguir no Instagram, viu? Brenda e Feira Transmix, não esqueçam. Mica, cadê você? Olha aqui, gente, uma coisa do Dori Delano. Não tá maravilhosa? Mica, diretamente de? Minas Gerais. Minas Gerais. Triângulo Mineiro. Triângulo Uberaba. Mineiro. Uhum. Vai curtir muito essa parada? Bastante. Já estamos curtindo desde quarta, né? Já estão curtindo. Sim, tá todo mundo na vibe, né? Meus amores, o que a gente quer deixar aqui, sem dúvida, é uma mensagem positiva para que a gente possa aproveitar esse movimento para deixar sempre claro e imposto a respeitabilidade, que nós somos artistas e estamos aqui para trabalhar e fazer o melhor. Mundo GTV Popolândia! Mundo GTV aqui na Popolândia Blue Space. Eu tô com ela, top drag, bate cabelo com força, ela que é referência, Micaela Pitt. E aí, Mica? Boa noite, gente, tudo bem? Arrasando no Popolândia, você que é aguardada, esperada, que é revolucionária do bate cabelo, que é uma figura presente, top drag, defende as plus size, já defendeu, hoje não mais, que ela tá em forma, mas está aí pra defender todas as cores, todos os sabores. Como foi o show? O show foi ótimo, tá lá rolando ainda um pedaço do show. A casa tá uma delícia, o público tá super receptivo, o povo quer ver espetáculo, então o negócio tá pegando. Tá pegando. E é isso, gente, Mundo GTV, aqui na Blue Space, com a Popolândia. Mica, deixa suas redes sociais pra gente seguir, pra te contratar, pra espetáculo, pra telegrama, pro que for. Gente, eu tô fazendo, tô limpando apartamento de 2, 3, 4 cômodos, entendeu? Tô animando velório, então qualquer coisa eu tô topando. Acessa lá, @ Micaela Pitt Drag, e me segue pra você estar a parte de tudo que tá acontecendo. Mundo GTV Popolândia! Mundo GTV com tudo aqui na Popolândia, e eu vou entrevistá-la, ela, que é belíssima, maravilhosa, fashionista, morena e um corpo de modelo, hostess oficial do Gongada Drag, uma estilista de mão cheia. Com vocês, Kaliana Vogue. Olha isso. Oh, hello, hello. Direto do Rio de Janeiro. Agora eu sou paulista, ó. Agora eu sou paulista. Paulista com S. Com S. 1 ano e 4 meses é paulista, amiga. É paulista. Amiga, como foi hoje? O que você achou? Popolândia superando todas as expectativas. Você é linda. Ai, eu tô linda? Ah, ah, então foi maravilhoso. Amiga, eu tava animada. Primeira vez na Blue, né? Você sabe que eu nunca tinha feito nenhum tipo de trabalho aqui ainda. Então eu vim tentando trazer o meu melhor, uma produção legal, uma produção bacana. O camarim tá incrível, a energia tá incrível. Eu tô trabalhando com pessoas que eu gosto, que eu amo. Então foi, tá sendo maravilhoso, que a gente ainda tem uma noite enorme pela frente. Obrigada. Mas... Kaliana, deixa suas redes sociais pra gente. Ah, é, me segue, que é muito importante, hein? Kaliana Vogue, Kalyana Vogue. E é isso, gente. Mundo GTV aqui na Blue Space Popolândia. Beijo. Meus amores, Mundo GTV Popolândia, só gente bonita, só gente famosa. E é claro que não pode faltar uma diva trans, uma personalidade bonita, maravilhosa. Vem comigo, que ela não vai fugir dessa entrevista. Esse ícone de beleza vai vir sim. Olha, com vocês, Ellen Marques. Um corpo, uma lenda, um mito. Vem cá, gostosa. Fala com a gente, filha. Tá tudo bem? Hello, boa noite. Tudo em paz, é contigo? Comigo tá maravilhoso. Esse perfume tá me incomodando, que é importado, mas tudo bem, vou lidar com isso.
a gente tem que usar coisas que agreguem à noite, né? Olha, gente, que fina! Ela não é só artista. Ellen, a gente sabe que você é uma grande representante da nossa história, da nossa causa. Você é uma transexual, nordestina, mulata, vem pra São Paulo, faz um grande sucesso, uma das artistas que mais trabalha. Você é uma representação, então o Mundo GTV, a Popolândia, a Blue Space, todo o respeito e o carinho. E o que você espera nessa parada de domingo? Olha, eu não vou estar presente, mas eu acho que todos nós esperamos o ano inteiro não é a aceitação, eu acho que é o respeito. Eu acho que é o respeito por sermos quem somos. Eu acho que é uma luta diária durante o ano inteiro. Eu acho que quando falam que a parada é uma festa, sim, é uma festa, não deixa de ser. Mas sabe por que é uma festa? Porque a gente passa o ano lutando por coisas que muitas vezes são básicas e a gente não tem acesso e a gente não tem direito. Então a parada serve para isso, para celebrar o pouco que ainda é pouco diante do básico que a gente como ser humano precisa para viver em sociedade, mas a gente já tá conseguindo. Isso mesmo, olha, gente, belas palavras de uma pessoa que sabe o que tá falando. Ellen, obrigada pelo carinho, pelo respeito. Mundo GTV aqui na Popolândia com ela, Ellen Marques, dá um close nela. Meus amores, Popolândia com tudo, aqui na Blue Space, véspera de parada do orgulho, e eu estou com ela, uma grande representante da nossa história, da nossa luta, com vocês, a maravilhosa Leonora Aquila. Gente, é a beleza em pessoa, a delicadeza em pessoa, nasceu pra isso, né? Obrigada pelo carinho, Popolândia arrasou, e eu não esperava menos do que isso, tô saindo aqui encantada. E você encanta por onde você passa, a gente tá te acompanhando, e gente, por favor, vamos acompanhar, Léo, o trabalho maravilhoso que você está fazendo. E a gente já quer deixar claro que o Mundo GTV, a comunidade Popolândia, vai estar com você onde você for, pro que for e pro nosso bem, que a gente tem certeza que as suas intenções são as melhores. E ouvindo isso, só confirma a minha tese de que nós vamos ressignificar a palavra. Sim. Ninguém solta a mão de ninguém. Isso vai ser válido, viu, gente? Vamos apoiar as pessoas que apoiam a gente. E a Leonora é uma das grandes peças nesse xadrez tão violento, mas que tá com toda a força, e a gente tá com você. E eu tô com vocês. Você sabe que eu sou seu fã maravilhosa. Olha essa roupinha, esse look. Inspirado nela, hein? Essa cartolinha. Você tá toda linda. Você viu? Eu corri. Obrigada, eu vou pro gabinete assim, se deixar. Olha, eu sei. Artista, a gente não morre nunca. Gente, Mundo GTV aqui no Popolândia. Léo, beijo. Meus amores, Popolândia com tudo. Mundo GTV aqui na Blue Space. E eu estou com ela, uma das grandes artistas que complementou, que arrasou no palco, que abrilhantou o show, ela, a nossa Magenta. Que delícia te receber aqui, Magenta. Muito obrigada, o prazer é todo meu. Obrigada. Olha, a gente te acompanha pela internet, eu, Donatella Vogue, te acompanho já tem bastante tempo, acompanho as meninas que te seguem, o trabalho que você faz, a popularidade que você tem, que tá crescendo cada vez mais, e a Popolândia que veio com tudo, é uma véspera de parada. E o que você espera como drag queen, como artista, como transformista, pra gente ter neste ano? Olha, eu tô meio desnorteada ainda, porque hoje foi a realização de um sonho estar aqui na Popolândia. Eu acho que toda drag brasileira sonha em fazer show nessa casa aqui na Blue Space. E eu tô meio ainda entendendo o que aconteceu, mas eu acho que a parada é sempre uma oportunidade que a gente tem de reforçar a luta pela nossa classe, né? De lembrar que a gente tem que se unir, de lembrar que nós existimos e que juntas nós somos muito mais fortes. Mundo GTV Popolândia! Mundo GTV aqui na Blue Space, nós estamos com ela. Esta deusa, o nosso grito maior, a nossa representação mais forte, nossa maravilhosa Silvete Montilla. Sil, surpresa, Popolândia lotada, você fechando com chave de ouro, a energia do público, os gritos. É bom ver a força que você tem pra essa galera e o que você representa. O que você espera pra parada domingo? Eu tô muito feliz de estar aqui nessa festa da Popô, que é minha filha da primeira academia de drag. E hoje aqui no Popolândia, casa lotada, com várias artistas maravilhosas, eu só tenho que agradecer. Espero que domingo seja uma festa pra gente confraternizar, pra gente se abraçar, se beijar e poder mostrar a nossa arte pro Brasil e pro mundo.
Isso, e vai ser incrível. Gente, falando de Silvestre, não podemos deixar de falar de segunda dose de com Montila, que está em cartaz novamente. Estamos lá na Vila Madalena, na House of Legends, com Silvestre Montila e convidadas. Então entra lá no Instagram da Sil, não é, Silvete? Tá, Silvete Montila? Silvete Montila, e lembrando que essa semana, devido à parada, nós vamos fazer segunda e terça. Então são todos convidados. Olha, segunda dose, com ela, nossa rainha, Silvete Montila. Fecha na joia! Meus amores, Popolândia com tudo, Mundo GTV fazendo essa cobertura e a gente recebendo muitos turistas, muita gente chegando para deixar essa cidade cada vez mais linda. E eu estou aqui com ela, Maria, diretamente de... Curitiba. E... Jamile. Jamile, que todo mundo achou que era uma trans, mas é uma mapô disfarçada. Caralho, enganei todo mundo, amor. Enganei. Meninas, a gente sabe que é muito bom receber turista, tanto para ver os nossos espetáculos e para que vocês possam compartilhar desse momento tão importante que é a marcha parada, o orgulho, para a gente lutar pros nossos direitos. O que vocês esperam para domingo? Muito amor, muito, muita felicidade, muito carinho e muita consciência, né? Porque a gente espera que esse movimento traga mais participatividade na política e que as pessoas entendam o quão importante elas são para a melhoria do nosso meio. Olha, fala pra gente, Jamile, o que você tá esperando dessa parada? Ai, gente, eu espero, olha, muito orgulho, literalmente, de todo mundo. Eu espero muita entrega, eu espero muita luta, né? Porque essa data, nesse momento, não deixa de ser uma luta pra gente, não deixa de ser, né, um momento muito especial pra gente dizer quem a gente é, o que a gente pode fazer pela sociedade. É muito maravilhoso. E é isso, gente. Assim como o movimento, como a parada, aqui no Mundo GTV e na Popolândia, a gente recebe todas as raças, todas as cores, todos os sexos. Mundo GTV! TV Popolândia aqui na Blue Space, e eu sou com esse artista incrível que nós conhecemos, tivemos a oportunidade de ver esse espetáculo, fez um incrível show na feirinha, uma homenagem, um tributo ao Fred Mercury, e tá trazendo esse espetáculo maravilhoso, Morgante. Conta pra gente a experiência de estar na Blue, preparada, com essa galera, essa multidão, exalando esse carinho, esse respeito pelo esse artista maravilhoso que você é. Obrigado, agradeço muitíssimo os elogios maravilhosos. Bom, pra mim é icônico, eu nunca tinha feito show aqui e foi o primeiro lugar que eu pisei como drag na vida. O dia que eu saí de drag foi dia 23 de fevereiro de 2016, que eu pisei como na época Morgana, foi aqui. Então é muito nostálgico, memorável poder pisar nesse palco icônico, legendário, secular, enfim, não tem palavras, adjetivos pra descrever esse lugar. Então assim, é muito incrível. Nunca usei essa peruca também desse tamanho, então pra mim uma novidade tripla, quadrupla, e enfim, a arte que a gente faz hoje se deve muito às precursoras que vieram antes da gente, que abriram caminhos, tornaram mais fácil, então que a gente aproveite para fazer política, para fazer inspiração e para ressignificar tudo aquilo que falam mal da gente, e a gente usa para nosso bem e para fazer as pessoas sorrirem felizes, e também a gente, é claro. Claro, a gente merece. E você é uma representação da arte de quebrar tabus, de vir com uma maneira diferente, misturar o masculino, o feminino, porque o artista é isso. Amei a peruca, é uma nova face, você vai descobrir cada vez mais que nós podemos ser tudo e qualquer coisa, mas sempre com muito respeito e principalmente com muita força na nossa causa. Obrigada. Obrigado a você, maravilhosa como sempre. Mundo GTV Popolândia! Meus amores, Mundo GTV aqui na Popolândia, Blue Space, eu estou com ela, a dama do teatro, atriz, apresentadora, bailarina, coreógrafa, feirante e, acima de tudo, uma rainha do entretenimento. Com vocês, Telores. Obrigada. Nossa, quanta coisa, quantas atribuições que eu tenho. Ai, você mandou o Pix, eu falei direitinho. Obrigada, meu amor. Muito obrigada pela cobertura, né? Sim. Importante, super importante. E, olha, a gente te vê sempre incrível. Você tem um projeto lindo com a Alexa Twisters na Casa Fluida, gente. Lá na Bela Sintra, as meninas têm drag dia de quarta. Então isso é importante reforçar.
E hoje você aqui fazendo esse show incrível com todas essas meninas, com toda a sua experiência e seu talento. O que você espera pra parada, domingo, e o que isso vem agregar na nossa história, na nossa luta? Meu amor, eu espero que a gente reflita bastante, que é um momento de fervo, mas é aquela coisa, o fervo também é luta. Sim. Pensar que a gente tá ali pra reivindicar coisas, e é muito importante também a diversão, porque é um momento nosso, é um dia pra gente celebrar a nossa existência. Então, eu acho que isso é, cada vez que a gente ocupa os espaços públicos, pra gente, eu acho que isso é sempre muito, muito bom. Só tem a agregar pra nossa vida, assim. Isso, sem dúvidas. E ó, fala rapidinho do projeto com a Alexia na Casa Fluida. Drag dia de quarta, hein, gente? Drag de quarta acontece toda quarta-feira, lá na Casa Fluida, na Bela Sintra 569, que é um show montado de uma hora, eu e a Alexia Twister fazendo interações com a plateia, em números, enfim. Estão todos convidados, sempre às quartas-feiras, lá na Casa Fluida. O show começa sempre às 9h30. Olha, e as redes sociais? @ DeloresDrag, THELORES. Pronto, quem pegou, pegou, quem não pegou, vota o vídeo. E é isso, Mundo GTV aqui na Popolândia. Dá um close nela, fecha com ela. Meus amores, Popolândia com tudo, aqui o Mundo GTV cobrindo todo esse evento maravilhoso aqui na Blue Space. E ela que é uma convidada mais que especial, uma campeã, considerada por muita gente, grande parte do público, aclamadíssima. Ela que é maldita, malditona, Helena Maldita, olha isso. Olá, meus amores, estamos aqui hoje belíssimas, todas montadas nessa Popolândia pra mostrar pra elas, né? Não, fala pra elas. É isso sim, gente, olha. Helena, você sabe que eu, Donatella Vogue, tenho um prazer imenso de estar ao seu lado. Você é uma referência para muitas das meninas que hoje tá aí e que assiste reality show e vê sua trajetória, foi linda. E conta pra gente como tá sendo pós-Drag Race Brasil. Foi um divisor de águas na minha vida, tá podendo viver da arte drag, então, assim como todas as outras drags do Brasil. E tem sido uma experiência maravilhosa de ser abraçada pela cena de São Paulo, de ser abraçada pelo Brasil, tá conhecendo tantas cenas drags e vendo tantas realidades, ser uma porta-voz de uma causa, de falar sobre uma pessoa que vive com HIV e ser uma referência, de falar para pessoas que estão começando um tratamento por causa de você, descobrir por causa de você, e tem sido um legado maravilhoso que eu quero levar para frente para sempre, e realmente tem sido incrível. Eu espero que outras meninas consigam também entrar na Drag Race e ter essa oportunidade. E vamos conseguir sim, e é muito importante você levantar essa bandeira, pôr a cara a tapa, não ter vergonha, não se esconder, estimular as pessoas a se cuidar, se tratarem, porque o HIV não é uma sentença de morte, é um recomeço pra gente viver melhor, para as pessoas viverem felizes. Então, meninas, sejam conscientes, principalmente agora na parada. A parada da diversidade é para impor a respeitabilidade do nosso talento, não a promiscuidade. E essas palavras vai fechar a nossa entrevista com ela, Helena Maldita. Dá um close. Blue Space. Gente, foi um espetáculo. A festa foi incrível. E eu vim aqui nos bastidores conferir essas duas rainhas. Em homenagem à Priscila, rainha dos desertos. Elas fecharam junto com a Gisela um show incrível. Show principal com o Valentine Drag. E Leandra Ritana. Para, Jade. Gente, essas duas estrelas incríveis, meninas. Conta pra gente, Val. Casa lotada, festa linda, era tudo que você esperava, tá tudo bem, tá tudo lindo. A Popô, desde a primeira Popolândia, a gente tá junto, conversando, tendo ideia. Ela tava muito apreensiva, porque semana da parada tem muita coisa, eu falei, vai ser sucesso. Eu acendi uma vela branca, coloquei embaixo, Popolândia. Então, casa lotada, em nome de Oxalá, Deus. Arrasou. Você tava linda, incrível, figurino incrível, maravilhosa. Caríssimo, metro.
Eu imagino. Depois a gente fala sobre o Bom Retiro. E agora estamos com ela, Leandra Ritana, sua cigana predileta, que veio representando as cores das trans, pondo o corpo pra jogo, porque não tem pra hater certo, amor. Quem é artista, você não tem só que aceitar, você tem que respeitar. Com vocês, Leandra Ritana. Amiga, a gente sempre tem que levantar as nossas bandeiras e mostrar que o arco-íris tem a bandeira do Brasil também e tem as trans. Então cabe todo mundo, vem todo mundo ir no show, é o melhor lugar pra isso. Era meu sonho conhecer a Tiziane Pinheiro. Prazer, viu? Obrigada, César Carlos. A Rafa tá boa? Tá ótimo, acabou de fazer o nariz. Gente, é isso. Popolândia aqui na Blue Space. Mundo GTV Popolândia! Dançando! Olha o elevador! Mundo GTV aqui na Blue Space, cobrindo essa festa maravilhosa que foi e é Popolândia. E eu estou com ela, a cabeça disso tudo, a idealizadora dessa festa maravilhosa, Gisela Popovic. Festa na lata! Festa na lata, que é um pouco mais caro. Especial hoje, Priscila, Rainha do Deserto. Que incrível, amiga, você surpreendeu, casa lotada. Me conta a sensação, tudo. Resume pra gente o que foi essa Popolândia. Amiga, a sensação é de gratidão, né? É um trabalho de semanas e meses, né? Da gente tentar. E tudo tão difícil, a gente aqui, drag brasileira. A gente tira leite de pedra. Mas quando a gente tem amor, união, a gente faz acontecer. E o sucesso não é meu, o sucesso é de todo mundo. Porque uma andorinha só não faz verão. Então, cada um dá uma ajuda, cada um. A Val, no começo de tudo, falou o nome. Ah, é Popolândia, foi ela que deu o nome, eu pedi o nome de uma festa. A Túnia sempre abriu as portas pra mim, abre até hoje. Agora é a primeira vez a gente tá aqui posando na Blue Space, a primeira de muitas. E obrigado o Mundo GTV por fazer toda essa cobertura. Obrigada a você, claro, também, meu amor, por correr comigo e a todas as meninas que estão aqui com a gente. É uma vitória nossa. Então segue a gente, compartilha, fala da festa, porque Popolândia, Gisela Popovic e Blue Space, que é um pouco mais caro. Beijos, Mundo GTV. I see you. All the world wants to see that I need you. See you. For more than even hoping I can be you. See you. All the world wants to see that I need you. Now I'm finally right here with you. Meus amores, e é isso. Foi a Popolândia aqui na Blue Space. E a gente vai fazer muito mais. Aguardem. Vamos todas juntas? Mundo GTV, Popolândia! Truth behind your